Estamos em mais uma videoaula, aula bastante pedida sobre forró. Esse forró é um pouco mais avançado, certo? Antes de tudo, é bom, eu, preferência minha de gosto, gosto bastante de tirar o grave, se for tocar no ritmo forró, porque o baixo faz bastante o groove, e para identificar um pouco mais e não ficar muito embolado, certo? Aí eu coloco ele um pouco mais agudo, sem um pouco do peso do grave. Certo? Mas isso vai de gosto de cada um. E toco bastante nessa região perto da ponte. Usei a escala pentatônica, certo? A base é Lá menor, Sol maior. Mas fica assim, ó. Começo é Lá, Mi, Lá, Dó, Mi. Depois Lá, Mi, Dó, Lá, Sol, Mi, Sol, Si, Ré, Sol, Sol, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Lá. Entendeu? Beleza? A segunda parte é: pega a escala pentatônica menor, Lá, e aqui na parte do Sol pega o arpejo. Lá, Lá, Sol, Mi, Ré, Dó, Lá, Sol. Posso voltar aqui também? Posso pegar na parte do Sol a oitava e a quinta. Na parte do Sol posso pegar aqui também. Ré, Dó, Lá, Sol. Fala. Na parte do Lá eu pego o Lá aqui também. Lá, Sol, Mi, Ré, Si, Sol. Entendeu? Na parte do Lá eu posso fazer também, ó. Ré, Dó, Si, Lá, Sol, entendeu?
Beleza? Na parte do lá você pode pegar também uma entre o sol sustenido e o lá. Entendeu? Lá, sol, mi, dó. Entendeu? Sol sustenido lá. Lá, sol, mi, dó. Sol sustenido lá. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado. Inscreva-se aqui em cima, clique em gostei, entre no meu canal, em cima também o Facebook, você pode curtir, tem meu Twitter. Se quiser adquirir minhas aulas pagas, onde eu dou todo o suporte e mando os DVDs na sua casa, é um preço bem bacana. Entre em contato comigo no e-mail MSN, andrebaixista123@hotmail.com e no meu blog site, www.andrebaixista.blogspot.com. Até a próxima, estarei postando um vídeo aula quase todo dia para vocês.